friozinhos, friozinhos. Viu por que o cachorro fez isso? Fica bom, cara. Ó. Acho que isso aqui é pra... Ó, deu uma ajuda ali, olha que steak perfeito. Olha o botão dele. É, ué. O cachorro pensou que era pra passar? Tá. O cachorro já saiu da destinação. Pô, vou falar com o falou. Agora se ele fez alguma coisa, pode dar ou não? Não, lá não deve ter feito. Não, é super. Diego, vai lá falar com o Marcos primeiramente. E depois vem aqui